Hoje Então a gente vai falar aqui do Legião Urbana 2, né? Um álbum lançado no dia 20 de julho de 1986. Um álbum que demorou a ser realizado, né, lançado devido à falta de inspiração dos nossos meninos, né? Coisa que surpreendeu o Mairton Bahia, que ele, ele imaginava tudo, menos a falta de inspiração. Ele imaginava que a falta de experiência novamente que eles tiveram no primeiro álbum iria se repetir, tudo, mas não. Dessa vez foi a falta de inspiração, mas como eles estavam com a moral muito alta na gravadora, né, eles venderam praticamente 100 mil cópias do primeiro álbum, do álbum de estreia que a gente fez. Quem não assistiu, por favor, assista, que a gente fez no mês passado, na última quinta-feira do mês passado. E ficaram nos estúdios da EMAI, é, desenvolvendo esse álbum, que eu estava falando também aqui para os meus queridos Romero e Juliane, que eu ouso dizer que é o meu preferido. Muito grudadinho ali com Legião Urbana 5. Eu, né, eu fui adolescente nos anos 80, como eu sempre repito aqui. E quando esse álbum saiu, eu estava com uma expectativa muito grande. assim Comprei naquela semana mesmo da dele chegar nas lojas. Cara, e foi pérola para os meus ouvidos, assim sabe? Era uma sonoridade. É um disco cru. Não sei se o Romero con con concorda comigo, né? É um disco assim, cru. Mas com muitas camadas, com muitos efeitos, com muito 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 barulhinho <laughs> em, em, cada, em cada faixa. Começando, né, como a gente somos dois macho velho, pai aqui, eu quero começar com a Juliane, que ela me fale qual é o, o, a relação, né, a sua relação com Legião Urbana 2, como você avalia assim, de forma geral o disco e tal, antes da gente entrar na análise dele. Juliana, Juliane, por favor. Vamos lá. Bom, é, esse é um disco fundamental para quem estuda Legião Urbana, porque ele demarca uma passagem, é um rito. né? Eles tinham toda um, uma coisa pronta para acontecer já no Legião Urbana, que é o disco 1, e no disco 2, vindo bem nessa estética deles, né, de reproduzir as bandas que eles gostavam nessa... Capa super clássica e seca, que era o que o Renato queria também, para o disco 1, um, que não aconteceu. É um disco cru, porque é em 16 canais, então, assim até a própria sonoridade desse disco é uma experimentação. Então, o que a gente vê aí foi o um encarceramento desses caras por seis meses e muita coisa aconteceu dentro do estúdio. E, mais uma vez, o processo de feitura das canções em que a letra entra no final. Esse é um, um problema sério para o Tom Bahia é, e para quem estava envolvido no processo de feitura porque tinha que se mexer novamente em coisas que já estavam gravadas índios é uma prova disso né em que o Renato ele coloca a letra ali aos 49 do segundo tempo que era para ser um instrumental que não foi e ele decide colocar essa letra e a gente vê então toda uma, uma nova experimentação que é uma passagem. E o Renato declara, né? Que tá até no livrinho da, da Cris Fuscaldi. Nossa e amiga Cris. Esse livro aí é, já é uma transição, e, e ele fala uma coisa que eu gosto muito, vou até citar o livro da Cris aqui, né? No primeiro disco a gente teve que bater na porta com muita força. Com o segundo, a gente pode falar as coisas sem precisar ficar gritando, porque a porta já está aberta. E aí eu digo mais. Como veio muita coisa do Trovador Solitário e Aborto Elétrico no 1, a gente tem um Renato aqui que começa a se mostrar numa nova vertente. Quando ele fala que se volta para dentro, é a assinatura definitiva do Renato do Renato Russo para os discos que vão vir. Esse é o dois. É, eu concordo muito com você. Ali está sedimentado o caminho que o Renato vai passear confortavelmente. No que me refiro à temática das músicas da Legião, né? Ele falou: não preciso mais falar de escola, de, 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 de soldados e não sei o quê. Isso aí que você falou, eu concordo totalmente. Romero Carvalho, o disco preferido da Legião de Romero Carvalho. É, ele se tornou, era o 4. Por muitos anos foi o 4. Eu, eu, fui, eu fui mais batizado, assim. Em Legião Urbana com, com o disco 4. Provavelmente foi um dos discos que eu mais ouvi na minha vida. Assim. É. Aí, aí depois veio o 2. Inclusive o 5 que você ama, quando saiu, eu achei um lixo horroroso. Sério, assim, olha só. Eu, nossa, eu fiquei tão Ele decepcionado, é pesado, é, ele é pesado. Não, né? não era isso, é, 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 é a mudança de, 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 de condução do disco, né? Porque Total. A condução instrumental no 5, falando mesmo de. De, de arranjos é né? muito a partir do teclados e uns timbres de teclados de gosto duvidoso na época eu, eu odiei eu odiei mas eu odiei com bastante como como um... Um adolescente né Bicho você não tem meio termo você é, fala ah, não cara. tem coisas legais não você gosta de amar incondicionalmente ou odiar com toda a Total. sinceridade do mundo e como o que um eu odiei com toda a sinceridade eu fui gostar dos cinco. De, assim, fui aprender a gostar dos cinco anos depois, muitos anos depois. Mas o dois sempre foi uma constante. O quatro eu, eu ouvi tanto que eu acho que ele, ele, ele ficou assimilado em excesso para mim. assim O dois eu ainda consigo ainda ter uma, uma relação diferente. E, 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 e quanto mais eu ouvi, é, eu, eu, eu gostei mais dele. Eu achei ele um disco. Eu achei ele um disco assim. É que assim, se, se eu fosse apresentar a Legião Urbana para alguém, eu apresentaria com esse disco. Assim, Como olha, o, a, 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 o que, que é essa banda? É esse disco. Assim. se você quiser ouvir, entender o Renato, entender o estilo dele escrever, as várias variáveis do, do Renato tá tudo aqui. Assim, é, ainda que tenha algumas faixas menores assim em relação a outras, mas assim, os pontos altos do disco são altos demais. Não. São altos demais. São músicas que entram para livro. Para sempre. É, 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 livro didático de português e literatura. Entendeu? Tem livro didático com, com, com O Tempo Perdido, com Daniel na Cova do Leões, com Andréia Dória, com Música Urbana, com Índios. É, é, é isso. Passa a ser um objeto de estudo. Tipo, tá, vamos ver aqui o que, é que ele quis dizer. Até esse estilo, quanto de construção mesmo, de as imagens que ele, que ele vai evocar nessa, nessas, nessas faixas então aqui eu acho que o, o primeiro disco assim agora analisando ele historicamente em comparação com o primeiro disco é, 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 ele é todo, todo melhor né? o som é melhor a produção é melhor o vocal é melhor a... eles estão tocando melhor não muito melhor, mas melhor. Mas melhor. É, mas melhor. É, é, tem, como tem o Renato uma... Russo disse, eles tocavam dois, três acordes, <laughs> ali eles já estavam tocando oito. <laughs> tavam, tavam, já tinham dobrado, tinham colocado uma sete. Eles sétimas, se né? né, gente? Tinha que superar a pressão do, do sucesso, é. né? e o Renato Rocha ele, ele, ele faz linhas de baixo muito legais ele, ele é. dá uma, uma ele faz muitos arranjos para esse disco ele sempre cutucou os outros por conta desse disco inclusive vai tocar o dois eles não conseguem tocar o dois porque o dois é técnico mas de fato é um disco mais técnico mas mas não é nem por isso eu acho que muito da coisa muito do que a Legião Urbana se tornou o fenômeno que ela se tornou é por conta desse disco o fenômeno de rodinha de violão tá aqui não tá lá tá aqui. Entende? A ah, clássicos, é, é, músicas sobre que cantam um, um, um momento da juventude, mas como se se, se já estivesse no pós-apocalipse, contando esse momento, é, esse tipo de, de distanciamento que ele já fazia do seu tempo, tudo já está aqui. É... É, eu acho que tem uma canção emblemática aí que você falou que é definitivo para Rodinha de Violão é Eduardo e Mônica. Eduardo o Renato Mionica. introduz é. um, um, um plus mercadológico e radiofônico é. aqui que a gente não tinha até então, que é. era essa coisa de Bob Dylan, da extensão de uma letra que conta uma história com início, meio é. e fim, e todo um caráter messiânico fica demarcado aqui também. É. Né? Que a gente já tem um Renato com outro propósito. É. Todo, tudo que ele fez no Um está ampliado aqui. Se você falar, o Renato tem uma referência. A, a erótica em, em, em teorema porra, aqui ele faz uma música inteira sobre isso então tu, tudo tudo lá é expandido ah, ele fala sobre sua geração, geração Coca-Cola porra, aqui ele fala em tempo perdido porra, que é, é um muito. hino, acho que da geração é. dos anos 80 é. né? ah, lá tem soldados, tá, aqui tem metrópole fábrica e música urbana é. 2 tudo é. aqui tá ampliado ah, lá tem por enquanto por aqui tem Andrea Doria, amigo fala sério né? É. Lá, lá, lá tem perdidos é. no espaço, aqui tem, tem quase sem querer, tudo está ampliado. Então, assim, é, é um salto muito gigantesco que, que acontece nesse disco aqui. E que eu acho que grande parte do culto da, da, da banda, porque Legião Urbana gosta ou não gosta, acha maravilhoso, acha uma porcaria, o que quiser, mas tem que entender que existe um culto um culto que resiste o sujeito morreu em 96, o culto está aí ainda é, é um monte de gente ainda aprende a tocar violão com legião urbana e então, tal existe um culto que ele ele tem se mostrado forte né? resistente yeah. nesse sentido os discos em vinil continuam sendo muito procurados não são discos que que para foram pro saldão não né? Vai, vai olhar quanto tá uma música para acampamento, sobretudo os outros que tiveram pouco lançamento, né? Então, assim, é, mesmo esses que venderam milhões de cópias, né? esse aqui foi 1 um milhão e 800 mil cópias, né? não apenas em vinil, em CD e tal, mas é, é um disco super procurado ainda. Ele, ou seja, é, mesmo sendo tendo os dois pés fincados na sonoridade do seu tempo, ele ainda consegue se comunicar com. Com novas gerações ele ainda consegue ser relevante, né? É. Então eu acho Bo... que se a gente for falar. É isso, Sal. Se fosse falar de um disco da, da, da Legião Urbana. É. Por mais que a pessoa. Ah, eu prefiro quatro 4. Eu prefiro o Descobrimento do Brasil. Não importa. Aí é, é o gosto de cada um. Mas Bom... o disco que é importante. Que vai mostrar. Cara, essa banda é uma banda que vai ser cultuada 20 anos depois. É, esse disco aqui. É é, Para usar aquele termo que, que você cunhou em uma das lives nossa, que é a Legião Urbana <laughs> zipada, está aí no, no Legião Urbana 2.